Fala, embolados, tudo tranquilo? Antes de começar o vídeo, deixa o like para direcionar os trabalhos, se inscreve no canal, assim se confere, né, os destaques dos principais jogos do Brasileirão e comenta embaixo também o que achou do vídeo, assim a gente continua evoluindo a qualidade do nosso canal. Então, fiquem com o vídeo.